E aí, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Tô voltando aqui para mais um vídeo e como vocês podem ter visto aí no título, o vídeo de hoje vai ser o desmame do Pedro. Como é que eu fiz? Foi fácil? Foi difícil? Com algumas diquinhas para vocês também. Menino, o Pedro quis sair, gente, não quer participar. Mas então vamos lá, vou explicar como é que foi o desmame que vocês estavam me pedindo muito. Bom, pra começar, o desmame já tá totalmente feito. Eu acho que já faz uns 5 meses que eu fiz o desmame. Eu demorei um pouquinho pra trazer esse vídeo, gente. Eu fico enrolando, empurrando com a barriga, sabe? Mas eu comecei em março, se eu não me engano. E aí, não foi o melhor desmame do mundo, gente. Não foi o mais indicado. Mas foi a forma que deu certo, né? Que funcionou, foi necessário. Desde quando o Pedro nasceu, eu sempre soube que eu queria amamentar ele até os 2 anos, pelo menos, porque é recomendado, faz muito bem para a saúde o TT. Ele já tinha feito 2 anos e ele ainda continuava mamando e era muito viciado. E aí eu já tava ficando muito cansada, aquilo já tava me causando muita fraqueza. Quando ele mama, gente, ele tava sugando toda a minha energia. Então era uma coisa que tava me afetando muito e aí eu tava precisando tirar. E aí eu falei, vou tentar fazer o desmame novamente, porque eu já tinha tentado fazer com ele outras 3 vezes, só que eu não tinha conseguido. Porque quando a gente vai fazer o desmame, a criança chora muito. E às vezes a gente não consegue resistir e acaba andando. Mas essa outra vez eu estava determinada, porque era realmente o que eu queria. E mesmo que ele chorasse muito, eu ia ser forte e não ia dar o TT pra ele. Porque eu sei que ia ser uma coisa tanto boa pra mim quanto boa pra ele. Já que ele trocava muitas vezes a refeição pelo TT. Então eu aproveitei de uma situação que acontecia para desmamar ele. Sempre quando ele estava comigo, ele pedia muito teteira, toda hora. Mãe, quero mamar, quero mamar, quero mamar. Porque ele estava comigo, ele sabia que eu tinha um TT e que daria. E se eu não desse, ele ia chorar muito. E sempre quando ele estava com qualquer outra pessoa, seja o pai dele, seja a avó, seja a tia, ele não chorava, não pedia TT, porque ele sabia que aquela pessoa não ia dar TT, porque aquela pessoa não tem. Então, eu aproveitei disso e pedi para minha mãe que ela ficar com ele durante esse dia e que dormisse com ele, porque aí já ia me ajudar, já seria um período que ele ia ficar longe do TT. E já era acostumada a passear com ela, e ele já tinha dormido uma outra vez com ela também. Então já ia ser mais tranquilo. E, gente, atenção nesse detalhe, quando ele dormiu com ela pela primeira vez, ele não chorou pedindo TT. Agora, quando ele dorme comigo, gente, ele pedia muito TT de madrugada. Por isso que eu falo, tava muito cansativo, porque era o dia todo, a noite toda. Então, continuando. Aí eu pedi para que ela ficasse a tarde toda com ele e dormisse com ele. No dia seguinte, ela ficou toda a manhã com ele também, a manhã e a tarde. E aí só à noite que ele voltaria a ficar comigo. Só que aí, gente, como era domingo e o Manuel tava de folga, a gente aproveitou também dessa situação para ajudar a prolongar o período sem ele me ver. Porque como eu falei, quando ele não me via, gente, ele nem lembrava de TT. Então, enquanto ele ficou com o Manuel e com a minha mãe, ele não pediu TT nenhuma vez. Então, nessa noite, domingo, ele acabou dormindo lá também. Aí ficou com o pai dele dormindo na casa da avó dele, a mãe do Manuel. Então nisso já foram 2 dias, gente, sem mamar. Meu peito já estava muito dolorido, porque como ele mamava muito, era muito estimulado. E aí começou a empedrar, comecei a sentir muita dor, estava muito grande, as veias estavam todas para fora, gente, era uma coisa que estava machucando. Mas eu não podia tirar de forma alguma o leite, porque senão era como se a criança estivesse mamando e ia acabar estimulando. E quando a gente faz o desmame, a gente também quer que o peito seque, né? Eu tentei todas as formas de pesquisar o que que seria melhor para amenizar, e a melhor forma era tirar apenas algumas gotinhas para não estimular o peito, para o peito entender que não ia ter mais bebê mamando ali e secar. Então foi isso que eu fiz. Quando tava doendo muito, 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 muito mesmo, eu não aguentava mais, eu tirava um pouquinho. Não ajudava, gente. Confesso que a dor ainda continuava, porém tava ajudando, porque meu peito já ia começando a desinchar, a entender. Aí isso foi 2 dias, né? Aí no outro dia, terceiro dia de manhã, o Pedro teve que vir pra casa. Só que aí, gente, o que que a gente fez? Fomos colocando a refeição primeiro, não dando chance nem dele ver o TT, nem dele pensar.
Então, toda vez que ele fosse pensar assim, tô com fome, quero tetê, já tinha uma refeição pronta ali para ele. Porque na cabeça dele, como ele era uma criança que mamava muito, o tetê que ia suprir a fome dele. Ele tinha esquecido que a comida também enchia a barriga dele. Então a gente foi fazendo isso, foi fazendo essas trocas. Aí depois ele começou a lembrar e começou a pedir. Então foi aí que ficou um pouquinho mais difícil, porque ele chorava muito, muito, muito. Assim, dá vontade de desistir, mas eu resisti, gente, porque já tava 2 dias. Então eu pensava assim, não posso dar, porque vai ser 2 dias jogado fora. Então eu não dava, eu tentava acalmar ele de alguma forma, tentava dar água, encher a barriga dele de alguma forma, distrair ele com alguma coisa, colocava desenho, colocava alguma coisa para ele fazer ou para ele ver, para ele esquecer totalmente desse assunto. Uma outra coisa muito importante, eu sempre ia explicando para ele que ele já estava crescendo, que ele não ia precisar mais mamar tetê, porque é importante, a criança não vai entender. Principalmente porque da forma que eu fiz, igual eu falei, não é a mais recomendada, porque ele estava mamando num dia, no outro ele já não tava, né? Porque eu pedi para ele ficar com minha mãe, depois ele ficou com o Manuel, depois ele veio para mim e não tava mamando mais. Então, ele ia acabar ficando perdido. Então, eu fui explicando, ó, filho, você não mama mais, você já tá crescendo, tá bom? Gente, é muito importante não colocar nada que dê gosto no peito, porque isso pode acabar traumatizando a criança. Não falar que o TT tá machucado, porque a criança pode acabar pensando que foi ela que machucou. Isso, gente, foi o que eu pesquisei e vi que é o mais recomendado. Claro que cada pessoa faz de um jeito, mas como eu queria fazer de uma forma mais saudável, que não traumatizasse ele, que ele não pensasse que aquilo é culpa dele ou que alguma coisa, que ele era muito apegado ao TT, faz parte dele. Ele nasceu, gente, e uma das primeiras coisas que ele fez foi mamar. Então eu queria que fosse uma despedida mais simples. E aí, como eu já optei por um modo não muito legal, que é de repente, então eu fui explicando pra ele, distraindo ele, pra ele não achar uma coisa tão ruim. Como eu falei que ia dar algumas dicas, a melhor dica, gente, para você fazer o desmame é por processos. Você começa primeiro tirando da manhã. Amanhã você vai tirando uma semana sem dar da manhã. E aí depois você vai tirando a da tarde, aí depois a da noite. E por último, a mais difícil, que é a da madrugada, né? Eu não sei se todo mundo que tem bebê mama de madrugada, mas o Pedro, ele também mamava muito de madrugada. Às vezes ele acordava para isso, né? E esse da noite, gente, foi o mais difícil de tirar. E depois que eu tirei, gente, ele começou a dormir a noite toda. E pensa numa coisa boa, gente. Fazia tipo 2 anos que eu não dormia a noite toda. E foi muito satisfatório ver que teve todo esse processo, mas no final deu certo. Mas aí continuando, gente. Depois eu volto para falar do da noite, né? Aí eu sempre ia explicando para ele. Nisso, ia passando os dias, ele ia pedindo, eu ia dando as refeições, ia distraindo ele e explicando para ele que não precisava mais ele mamar. Ele já entendeu, gente, que não ia mais mamar. E aí teve um dia que ele virou para mim e falou: "Mãe, quero tetê". E eu falei: "Pedro, não pode, você já tá grandinho". Aí ele falou assim: "Não, mãe, eu não quero mamar, eu quero só pegar". Porque desde pequenininho ele sempre mamou pegando no peito. E, gente, eu achei tão fofinho aquilo, ver que ele tava entendendo que toda a explicação não tava sendo em vão. A criança, ela ouve, só que às vezes ela não consegue compreender. Mas aí eu vi que ele tava entendendo. Aí eu, tá bom, eu deixei, gente. Como eu falei, ele era muito apegado. E ele não mamou, gente, ele só pegou. E foi só por alguns segundinhos. Depois ele esqueceu aquele ditado cagou e andou e foi fazer outra coisa. E nisso, gente, em uma semana já tava belezinha. Pedro já não tava mais pedindo, uma semana depois, não tava mais pedindo TT nem nada. Só à noite, gente, que ele acordava assim, resmungava, pedia. Mas aí eu não dava. Outra coisa que a gente fez também foi que eu sempre dormi do lado dele. Aí eu tava começando a dormir do outro lado da cama, porque ele acordava, via que era o pai dele e não pedia TT, porque o pai dele não tem TT. Como eu dormia do lado dele, o acesso ao peito era mais fácil, gente. Certo dia, quando a gente acordou, ele tava do meu lado na cama, gente. E aí eu comecei a achar muito estranho. Falei, gente, que será que aconteceu? Simplesmente eu não senti nada. Se ele mamou ou não, eu não senti nada, gente, juro. Eu acho que eu tava tão cansada nesse dia que eu não sei, gente, não sei o que aconteceu. Mas aí,
Nesse dia mesmo, aí a nossa manhã, Pedro começou a pedir o TT novamente. Começou a pedir, começou a chorar, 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 chorar. E aí eu pensei, nossa, com certeza ele mamou, porque ele já tinha esquecido, tá pedindo, alguma coisa aconteceu, só que eu não senti. Então, pra mim é uma coisa muito estranha. Com certeza ele deve ter mamado, né, pra ele ter lembrado, mas eu não senti. Então, nesse dia, o nosso desmame voltou do zero, porque ele começou a pedir, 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 pedir. E aí, gente, teve uma hora que ele chorou tanto, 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 que eu falei, vou dar. Eu vou dar, não aguento mais, é sofrimento, é tristeza. Só que aí toda vez que eu ia desistir, eu colocava na cabeça. Nossa, mas eu cheguei até aqui pra desistir, já foi uma semana. Todo o processo que eu tive durante essa semana, do quantas vezes ele chorou, que eu pensei em dar, mas eu fui forte, mesmo assim não dei. Por que que eu vou dar agora? Não vou jogar todo esse processo no lixo. Porque eu já tinha tentado outras vezes, né? E tinha jogado esse processo no lixo. Dessa vez eu tava determinada. Então eu não dei, mas confesso, gente, que nesses dias foi os mais difíceis, porque ele lembrou, ele sentiu, então, ele queria aquilo. E aí é como se a gente tivesse começado todo o processo de novo, por isso que eu falei que a noite foi o mais complicado, porque aí ele mamou, e aí ele lembrou, gente. Aí começou de manhã, de tarde, de noite, pedindo, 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 e aí eu fiz tudo de novo, fui negando, distraindo, explicando. Isso, gente, aí ele esqueceu, teve uma hora que ele esqueceu, aí não mamou mais à noite, simplesmente esqueceu mesmo. E hoje em dia já tem 5 meses que o Pedro não mama mais, e eu posso dizer que foi a melhor escolha que eu fiz. Ainda bem que eu não desisti naquela época, porque hoje em dia eu me sinto muito mais tranquila, não me sinto tão cansada, porque eu me sentia muito esgotada, tipo, meio dia eu já tava muito esgotada, já tinha feito as coisas, muito mamar pra ele. Era uma coisa que ele pedia muito, o choro diminuiu, consigo dormir a noite toda tranquilamente. Ainda bem que a Camila do passado não desistiu. Então foi isso, gente, meu relato de desmame. Não foi dos melhores, mas funcionou, deu certo e até que foi um tempo rapidinho. Se não tivesse vacilado uma noite, não sei o que aconteceu, porque como eu disse, eu não acordei. Mas aí provavelmente ele mamou, né? Teria sido em uma semana, gente. Teria sido muito rápido. Então, às vezes, é mais rápido do que a gente pensa. É mais fácil do que a gente pensa. Sempre quando eu pensava em desmame, eu falava, nossa, é a coisa mais difícil, porque o Pedro era completamente viciado em TT. Mas aí, era só quando tava comigo. Então, eu usei disso ao meu favor. Aí você vê aí na casa de você, o que tem ao seu favor? Ah, seu filho gosta muito de comer. Então, use isso ao seu favor. Prepare as refeições e dá. Não fique oferecendo peito. Peito era uma coisa que eu não oferecia mais. Não oferecia mais nesse desmame. E é isso, gente. Siga firme com a sua decisão. Não volte atrás. Vai ser difícil, vai. Nossa, a criança vai chorar muito, gente. Porque ela é muito apegada. Mas não volte atrás. Bom, talvez eu esqueci de alguns detalhes, algumas informações importantes. Porque, como eu disse, foi 5 meses atrás. Mas é basicamente isso, gente. Espero que tenha dado pra vocês entenderem. Espero que tenha servido como dica, como inspiração. Mas então é isso. Se você assistiu até aqui, deixa seu like, se inscreve no canal se for novo, ativa o sininho pra ser notificado quando eu postar os próximos vídeos. Me segue nas minhas redes sociais que vão estar aparecendo aqui. E para mais informações é só aí na descrição ou no primeiro comentário fixado. Beijão, tchau!